Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Ricardo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nesse vídeo eu irei fazer um 3 em 1, no caso eu irei reagir a 3 músicas em um único vídeo, que estou continuando o Drop Diddy de um grupinho ali de alguns cantores, né? Eles não têm assim, um grupo definido, cada um é de um grupinho e tal, mas alguns combinaram de lançar, então irei reagir aqui, né? Porque estou extremamente ansioso. Como eu falei no vídeo que saiu mais cedo, e no da semana passada também, que eu reagi a primeira parte desse drop, eu amo muito música em todos os sentidos, todo tipo de música, eu amo escutar música. Não tem um dia que eu não escute música, na verdade, não é nem só pelo canal, sabe? Tipo, mesmo fora assim, de vídeo, eu tô sempre escutando música, principalmente música geek, mas mesmo música de outro estilo, vez ou outra, né? E, sei lá, eu acho música algo tão mágico. E a Disney traz filmes com músicas. Eu acho tão perfeito os personagens do nada. Tipo, tô feliz, vou cantar. Tô triste, vou cantar. É sempre isso, é sempre muito legal, de verdade. Então, justamente trazer músicas geek com personagens da Disney que a gente já vê, assim, algumas canções, é algo que me deixa extremamente animado pra assistir. Então, nesse 3 em 1 eu irei reagir à música do Hulk sobre o Hades. Desse de Akira, acho que eu não escutei ele cantar, sobre o Capitão Gancho, e da Anne, antiga Rey, sobre o Scar. Enfim, então estou bem ansioso. Até porque os três personagens eu não conheço bem. O Scar, entre os três, eu diria que é o que eu mais conheço. Não, na verdade não, eu diria que é o Capitão Gancho que eu mais conheço, o Hades é o que eu menos conheço, e o Scar fica entre eles, sabe? É que eu não lembro assim, exatamente de ter olhado Rei Leão e tal. Devo ter olhado bem, provavelmente. Mas não lembro assim, exatamente. E o filme do Hércules também não. Agora, Peter Pan. Acho que aquele primeiro. Animação mesmo. Acho que olhei, mas não lembro assim como os outros. Mas eu ouvi, tipo, depois as outras versões que lançaram, filme e tal. Então eu conheço sobre o Capitão Gancho melhor que os outros dois. Então primeiro ele reagirá o Deus de Verdade, Hades, Disney Rock do Hulk. Estou extremamente curioso, esse título me chamou bastante atenção. O Deus de Verdade, justamente imagino que aqui ele traga um, como pode dizer, um vibe assim do Hades como superior, sabe? Provavelmente, né, esse título me deixa bem a desejar isso. Então estou. Na verdade, eu não tô nem assim tão curioso pra ver o sentido que ele vai usar, assim, esse o Deus de Verdade, já imagino que seja, mas eu tô mais curioso pra ver o em que momento ele vai usar, como ele vai trabalhar esse título ali na música, entende? Então eu estou realmente bem curioso. Só que, antes de dar continuidade ao vídeo, peço pra que, por favor, se inscrevam no canal. A gente tem 6 vídeos novos aqui todos os dias. Opa, 7 vídeos novos, a partir de hoje é 7. E comenta aqui embaixo nos comentários o que vocês querem que eu traga para o canal, ok? Mas agora sim, vamos ver em 3, 2, 1 e já! Isso aqui é muito alto. Vou achar um pouquinho de volume. Buscando o poder, eu estou buscando governar tudo. Eu sou alguém acima de todos e eu mereço o trono. Ele começa justamente elevando a moral do personagem, sabe? Como se mata o Deus? Me respondam. Claro que é um plano meu. Os afrontam. Sendo imortais, devemos torná-los. Então façam isso, vão atrás do Hércules. O transforme humano e o mate ali. Poderem governar. Nossa, eu tô gostando dessa forma como o Hulk está cantando. O mundo inteiro verá meu. Não vejo se envolver. Acho que o vídeo também tá me agradando muito. Verdade, sou Hades, sou Hades. Pagaram por tudo que fizeram a mim. Sim. Sou Deus de verdade, Hades, sou Hades. Poderão abusar.
incrível. Eu sei que como ele usou o título, não passou despercebido, mas também não teve que destaque. Você deveria saber, se quer um bom trabalho, você mesmo deve fazer. Mas garota, você tem o poder de o vencer. Então vai trazer ele pra mim. Não se esqueça que você deve me servir. Eu tenho sua alma, não vai ter como fugir. Eu descobri sua fraqueza. Essa garota é tão importante assim. Mas o meu plano não tem quem decida. É por isso ter sua força pra mim. Comece a sentir um mero mortal. Me diga, a porta para os meus irmãos irei abrir. Com o alinhamento dos astros, esse será o início do fim. O mundo inteiro será seu. Eu tô muito impressionado com essa música, de verdade. Sou teu de verdade, verdade. Sou arte, sou arte. Pagaram por tudo que fizeram a mim. Sim, que vencerei de todo o fim. Eu que sou teu de verdade. Arte, sou arte. Não, a gente estava tão perto, mas tropeçamos na linha de chegada. Ah, Hércules, trocar a sua vida pela da Meg. Claro, tudo feito. Impossível! Você não deveria estar vivo, se você fosse... É, agarra, será que dá pra gente conversar? O seu pai, ele é um cara muito legal, ele... Ai, não, larga! Quem que deu a descarga? Olha, ok, gostei dessa narração ali do final do Hades. Eu diria até que, normalmente, não cairia tão bem somente trazer o final do personagem para a música. Claro, ele não citou assim música, música mesmo, ele dublou ali aquela cena. Mas de qualquer forma eu considero, sabe, como parte da música. Então normalmente eu consideraria não, acharia que não cairia tão bem. Porque aquela questão, como ele disse, tem outros leads, ele vai construindo ao longo da música o personagem sempre como superior e tudo, que ele é o deus de verdade, como diz no título da música, como ele usa no refrão também. Sempre reforçando quem ele é, que o monstro ele fosse realmente superior. Daí normalmente, muitas vezes pelo menos, citar sobre a morte ou o final daquele personagem não encaixa tão bem com o que a música constrói. Mas aqui eu acho que encaixou justamente porque o Hades ele tem aquela vibe mais de vilão, mais cômico, entende? Então é mais pelo personagem em si, não necessariamente pela música, que acabou encaixando. Porque a música, pra ser bem sincero, eu não esperava algo assim para o Hades. Sei lá, ele parece um vilão tão... Sei lá, não sei, não é um vilão que nunca me chamou atenção e tal, parece um vilão mais mexuruca mesmo, um vilão qualquer, sabe, não marcante como a Malévola, a Cruella, o Jafar, o Scar, sabe, então não esperava realmente algo assim para o personagem, eu gostei bastante, uma vibe bem rock mesmo, como já diz até no título, né. O beat, principalmente, esse beat assim me agradou muito e surpreendentemente encaixou para o personagem. Porque quando eu vi uma música sobre o Hades, eu até achava que seria algo assim mais... Como pode dizer? Uma vibe assim mais sombria em alguns momentos, na outra já puxava para um lado cômico e tal. Mas foi diferente do que eu imaginava, me surpreendi bastante. Gostei de como ele usou o título da música ali no refrão, né? Justamente falando que ele é o deus de verdade, justamente também depois reforçando, sou o Hades, né? Levando assim um personagem mesmo, sabe? Colocando ele como superior, assim como ele faz bem no início da música. Eu até comentei durante o vídeo que eu gostei ali do título da música, e isso é um momento assim, onde ele não passa despercebido, esse título, mas também não tem assim, aquele destaque, né? Aquela coisa que, como pode dizer... o título por si só, ele não fica na cabeça, sabe? Então ele é aquele refrão, aquele título que tá ali, a gente percebe, mas ele não se destaca, não por si só. Ele acaba sendo marcante quando a gente para pra considerar o que tem na volta dele, né? Que seria, eu sou o deus de verdade, Hades. Ou era, eu sou o único deus de verdade, Hades. Enfim, não lembro agora, mas a frase que vem junto ali com esse o deus de verdade e depois sou o Hades é o que fazem com que o título da música acabe marcando também, entende? Espero que eu não tenha ficado confuso. Enfim, então gostei bastante da música, ele vai narrando ali mais ou menos a história do personagem, justamente o fato de querer acabar ali com os deuses do Olimpo, querer assumir, querer a força do Hércules, usar aquela... como é que era o nome dela? A nuca dela participando do vídeo, fazendo barulho. Enfim.
Não era Megara, se eu não me engano. Ou era algo assim. Não tenho certeza, mas ele até fala bastante sobre ela na música. E termina ali daquela ótima forma. E como eu falei antes, para a música, nunca iria bem trazer assim, mesmo no final, mesmo que não seja assim, parte da música mesmo, assim, mais uma dublagem ali junto da música. Como eu falei, dependendo de como a música constrói o personagem, não cai bem falar o final. Mas aqui caiu bem mais pelo personagem em si, que já traz uma vibe mais cômica, do que pela música em si, sabe? Se fosse só pela a música, eu diria que não combinaria. Mas quando eu paro pra pensar no personagem em si, eu acho que ele encaixou muito bem aquela dublagem ali. Só falando sobre o final dele de uma forma, desculpa, mais cômica mesmo. Terminou a música de uma ótima forma. Então agora eu irei dar um breve corte pra vocês. Literalmente o tempo. Tempo não. Literalmente vai passar assim e eu já volto, ok? Ok, voltei. Agora eu irei reagir a Capitão Gancho Drop Disney do De Akira. Fico curioso agora. O que seria esse D ali? Seria o nome dele mesmo? Enfim. Eu não conhecia esse canal. Acabei conhecendo justamente porque vi que ele participaria do Drop, mas já me inscrevi e as próximas músicas que ele ia trazer também trarei para o canal. Quer dizer, não sei se exatamente quando ele lançar outro dia, porque como eu falei em outros vídeos, a playlist tá bem cheia. Tá realmente muito cheia. Hoje chegou a 101 vídeos. Não, 104 vídeos, isso. Depois deu 101 porque eu tinha gravado alguns e tirei. Os que eu já tinha gravado, no caso. Então tá literalmente muito cheia, mas essa semana eu vou postar bastante vídeo extra, além dos 7, porque agora vão ser 7 por dia, né? E então eu espero poder diminuir um pouco o número de vídeos na playlist, trazer tudo que vocês pediram e todo o resto que tá lá. Mas assim que a playlist der uma acalmada e ele lançar uma música nova, eu trago. Enfim, então eu sou curioso. Essa música dele não tem um título? Ok, não é que, sei lá, achei estranho, porque normalmente eu comento o título, sabe? Sempre falo, ah, o título vai ser isso, vai ser aquilo, vai usar aqui, ali e tal, de tal forma. Mas não tem título pra comentar. Ok, diferente. Mas enfim, vamos ver, né? Em 3, 2, 1 e já. Eu tô bem curioso uma música sobre o Capitão Gancho. No início não era assim. Tinha minha mente só. Hoje só um objetivo. Vou matar. Crianças levadas pra um lugar encantado, vivendo mentiras, não passa de um sonho. Estão sendo enganadas, então tomem cuidado. Existe um lobo que segue caçando. E essa vibe assim, de início da música, bem diferente do que eu imaginava. Gostei disso, Peter Pan, vou tirar a sua vida, caiu muito bem. Eu sou pirata, mas porque isso é um sonho. Mas não sou eu que estou cego por um tapa-olho. Eu não perdi minha mão. A verdade não é essa. A verdade é que o Peter Pan
Procuro verdades em meio a mentiras, expostas em folhas vazias. Estou louco, eu não sei ainda. Só quero matar ele. Que susto! Esse nariz mais sufocado, por assim dizer. Que eu gostei muito assim dessa forma dele cantar. Enfim, acabou. Ok. Pra ser bem sincero, eu não me lembro. Nossa, nem o fone prendeu no cabelo. Enfim, eu não me lembro assim o porquê que o Capitão Gancho tinha tanto ódio pelo Peter Pan. Tanto que eu vou até dar uma pesquisada aqui no meio do vídeo mesmo, enquanto eu comento sobre a música. Porque ele traz aqui, justamente como se o Peter Pan estivesse realmente sequestrando crianças. E de certo modo não é. É, de certo modo é, né? Mas eu digo, não acho que seja exatamente isso. Eu acho que possivelmente ele quis passar na música uma versão do Capitão Gancho mais insana, assim, de alguém realmente. Alguém assim que tá do dói da cabeça, né? Justamente por isso que ele fala dessa forma. Eu vou até pesquisar aqui no meio do vídeo. Porque o Capitão Gancho virou o inimigo do Peter Pan. Ó, aqui é confirmado pelo autor, o temido vilão de Peter Pan. Tá. Ok, isso aqui não me respondeu. Só falou ali no que ele foi inspirado. Enfim. Ah! Ok. Ok, acabei de achar que Peter Pan tem um inimigo antigo, Capitão Gancho, que quer se vingar do menino porque ele arrancou uma de suas mãos. Eu achei que não. Tipo. Pelo que eu sabia sobre a história ali, eu lembro que pelo menos tem um filme recente, acho que um live action, era o crocodilo que arrancava a mão do Gancho. Agora eu fico pensando. Tipo, quando eu escutei a música, eu achei que ele se referiu ali ao Peter Pan ter arrancado a mão dele. Mas assim, como, tipo, ali no meio da loucura dele e tal. Daí foi o crocodilo e tá botando a culpa no Peter Pan e tal. Mas pelo jeito, não. Ok, não sabia disso. Então, já tô ficando assim confuso sobre o que falar. Falar não, mas eu digo. Eu achava que ali em muitos momentos da música ele colocava assim mais o Capitão Gancho naquela loucura ali. Sabe? No caso eu achava que tudo assim, as questões que ele falava sobre Peter Pan sequestrar crianças, ter arrancado a mão, isso e aquilo, eu achava que era um ponto de vista mais insano do próprio Capitão Gancho, não dos fatos que realmente aconteceram. Mas agora eu já fiquei um tanto quanto confuso, eu diria. Porque antes eu também já estava achando, eu estava bem em dúvida, na verdade, durante a música, porque ele até fala sobre ter ficado louco, então ele fala como se tivesse consciência de tudo o que aconteceu. Então, me despertou bastante curiosidade. Porque não é assim algo totalmente real, né? O Peter Pan sequestrar crianças e tal, mas eu digo mais naquela questão dele levar as crianças pra ali pra elas viverem num sonho, sabe, uma vida falsa praticamente. Enfim, mas achei a proposta da música realmente muito boa, que me despertou bastante curiosidade. Um ponto que me chama muita atenção nessa música
É que os versos, assim, foram, assim, aquela coisinha, assim, mais calminha e tal, aquela tranquilidade. Isso me surpreende, porque eu não esperava essa vibe, assim, do Capitão Gancho, mas quando entrou o refrão, nossa, foi impressionante, eu diria. Nossa, eu realmente não esperava que aquele refrão entrasse dessa forma. Quando a música iniciou e tava aquela vibe calminha, antes ali do primeiro refrão, eu até achei, tava achando bem interessante ele trazer essa forma assim mais calminha mesmo. Talvez pra trazer um lado mais louco mesmo do personagem, né? E o que eu acho que seria algo que surpreendentemente encaixaria. Uma vibe assim bem calminha, assim, puxado mais a letra pro lado insano, pro lado louco mesmo, sabe? Combinaria não pelo personagem em si, mas por uma dessa loucura dele, sabe? Uma coisa meio desconexa com o personagem. Enfim, eu tava achando que tava caindo muito bem. Aí quando entrou o refrão assim, eu, opa, eita, esse refrão aqui me surpreendeu. Já tava gostando bastante da música ali, calminha e tal, mas quando entrou o refrão que eu, eita, eita, essa música aqui, no momento que começou o refrão, essa música me ganhou. Eu gostei muito desse refrão. Justamente ele, meio que, assim, como pode dizer, ele trabalha bastante a música em cima da questão dessa vingança do Capitão Gancho, justamente referindo sempre que o Peter foi o culpado em muitos momentos. Então a forma como o refrão termina é realmente muito boa, né? Justamente falando ali, Peter Pan, eu vou tirar a sua vida, algo tão marcante, sabe? É o que fica na cabeça. Essa forma mesmo dele cantar contribui muito para que isso aconteça, entende? Isso até, a sensação assim, sensação não, eu diria assim que essa forma de contar, de falar sobre o personagem, no caso, me lembra até a música da Ju, a Ju Rafaela, no caso, que saiu no vídeo de mais cedo que eu reagi. Duas músicas desse drop, na música dela sobre a Rainha Má, isso. Que lá eu comentei que normalmente eu acho que uma música que foca muito assim só ao redor de uma única coisa, às vezes não é uma coisa que me agrada muito. Mas no caso da Rainha Má, era algo que combinava porque a personagem gira em torno da beleza, né? De sempre querer ser a mais bela. Então a Ju ter colocado isso naquela música caiu muito bem. E é a mesma coisa nessa música. Meio que o personagem, o Gancho, gira em torno assim, nessa questão sempre com Peter Pan, sabe? Sempre buscando ali a sua vingança. É literalmente o objetivo dele, sabe? Ele não aparece muito pra outra coisa. Então uma música que foque muito literalmente toda, assim como na música da Jill focava sempre na busca por ser a mais bela, a que foca na busca pela vingança, girar apenas em torno desse tema, essa música caiu muito bem. Como eu falei antes, em outros tipos de personagem, seria uma coisa que não teria me agradado tanto focar só nisso. Mas como é o personagem que já foca exclusivamente nisso, a música fazer isso também de focar muito nisso, assim como acontece com o personagem, é muito bom. Claro, você deve pensar, ah, mas não tem assim muito do Capitão Gancho pra focar, não tem muito da Rainha Má pra focar. Mas tem cantores de monstros geek que eu já vi, claro, não com esses personagens da Disney, mas de personagens que tinham mais coisa pra falar. Por exemplo. E eles giram em torno apenas de uma única coisa. Ou de um personagem que só tem uma coisa para falar e eles tentam criar um assunto inexistente ali para fazer mais conteúdo pro personagem, entende? Então, eu acho que quando eu escuto uma música geek, eu acho que tem que seguir assim, tipo, a proposta do personagem. Se a proposta do personagem girar em torno de uma única coisa, eu acho muito interessante a música girar em torno apenas daquilo. Agora, claro, se fosse um personagem diferente, por exemplo, como, deixa eu pensar em um outro vilão. Como, tá difícil de lembrar de um exatamente. Como a Cruella, sabe? A gente, claro, a gente vê ela focar bastante na questão ali do 101 Dálmatas, mas a gente também vê bastante interação dela ali com os subordinados, com a questão dos cachorros e casacos e tal, sabe? Gira, aquele é o tema principal, a busca pelos dálmatas, mas aí assim, a gente vê outras coisinhas, diferente desses dois personagens, entende? Então, eu já acho mais interessante também na Cruella uma música que, claro, foque mais na questão da busca pelos dálmatas, mas que traga um pouquinho ali
das brigas dela ali com o subordinado, sobre casaco de pele e tal, sabe? Enfim, espero que tenha dado pra entender. Então gostei bastante dessa música e vai para minha playlist de músicas favoritas, assim como a do Hawk, não sei se cheguei a comentar antes. Mas agora eu vou dar um breve corte. Nossa, o vídeo já deu bem grande. Então eu vou dar um breve corte e já volto, ok? Literalmente pra vocês vai passar assim. Pronto, gente, voltei. Enfim, literalmente pra vocês passou assim, né? Enfim, agora irei reagir a Se Preparem, Scar, Rei Leão, da Anne. Estou extremamente ansioso para ver essa música. O título me deixa bem ansioso. Me lembra até bastante a música da Mystery, né? Que na parte do Scar ela dizia: se preparem, hoje eu realizarei vida longa ao rei. Algo tão marcante assim, que chama bastante atenção. Então eu estou bem curioso para ver a Anne fazendo o Scar. Também tô com saudade até de escutar a voz dela. Eu lembro que das músicas dela que eu já escutei, não escutei todas ainda, não posso dizer em breve, mas um dia trarei todas as músicas dela pra cá, espero trazer, né, reger todas as músicas dela, assim como todas as músicas de outros cantores, só que isso fica mais pra frente, né, hoje, atualmente não dá porque a playlist tá literalmente lotada, mas das músicas dela que eu escutei e das participações dela, eu gosto muito da forma como ela canta, gosto muito da letra dela. Então eu tô bem ansioso mesmo para escutar ela cantar em uma música inédita novamente. Enfim, ainda mais com um título que me chamou bastante atenção. Mas vamos ver, né? Em 3, 2, 1 e já! Teu que é meu por direito. Eu sei que pra conseguir o que eu quero, eu tenho que fazer o que for preciso pra isso. Meu irmão, me desculpe por não ter aparecido na cerimônia do seu filho. Apesar de eu ser o leão, minha força eu sei que não é comparado à sua. Então vou usar minha mente em bar na minha visão. Não tem coragem então, não vá até o cemitério de elefantes. Não queria que isso acontecesse. Agora mesmo fuja. Não é do meu interesse. Vai ser do meu jeito, sim, do jeito dele. Meu reinado perfeito. E nós iremos lá. Nossa, até Vênus na música. Ok, isso eu não esperava. Sinto medo, desespero que eu posso trazer aos quatro cantos desse reino pra me satisfazer. Já sabem, o trono terá que ser meu. Amigos, não me desamparem, se preparem. Porque eu continuo o seu caminho. Simba, por favor, não faça. Agora vou te contar um segredinho. Uma coisa bem sussurrada mesmo, que eu muito bem pra esse momento da música. Longa, o rei. Ok. Enfim, acho que pegou no vídeo, né? O barulho do caminhão passando ali. De fundo aqui no meu vídeo, né? Aqui na rua. Enfim, desculpa por isso. Eu gostei bastante dessa música. Inclusive, até gostei muito da forma como a Anne cantou aqui nessa música. Me chamou bastante atenção. Um ponto
É que eu gostei muito, principalmente desse finalzinho, assim, aquele, uma temufaz, assim, uma coisa bem sussurrada mesmo, que encaixa muito bem com aquele momento da música e com o momento da história. E mesmo também a forma como terminou, como pode dizer, ali com ela dizendo, né, vida longa ao rei, algo tão marcante para o personagem. Gostei da forma como ela cantou, ou como ela cantou não, também, mas como ela contou. Eu até não achei que ela ia focar na história, mas foi o que ela fez. Ela contou essa história de compositor de uma forma mais rápida, tanto que a música em si não é tão comprida. Ela não tem nem 3 minutos de música. Mas, ainda assim, ela contou de uma forma que deu pra entender o que aconteceu com o personagem. Então foi uma ótima forma. Contando toda aquela questão ali com o Mufasa no início, né? De que ele não podia ser forte, mas ele ia usar a mente, né? E foi isso que ele fez ali pra manipular o Simba e tudo. Até uma coisa que eu gostei muito é que quando ela cita ali sobre ele não ter ido lá no negócio lá do Simba, lá quando ele nasceu, eu acho, sei lá, não lembro agora. Mas sobre ele não ter ido, que o Mufasa vai lá falar com ele, a forma como ela cantou até me lembra um pouquinho a dublagem do Scar. Quer dizer, não é que eu lembro a dublagem, mas lembra essa forma de falar, tipo, sendo assim, irônico, sabe? Algo bem marcante para o personagem. Então, a forma como ela cantou naquele momento me chamou bastante atenção também. Então, gostei de como ela contou sobre a história de uma forma rápida, mas que dê pra gente conseguir entender exatamente tudo o que foi acontecendo. Gostei muito ali também de ver as hienas participando da música. Desculpa. As hienas são personagens tão marcantes. E eu não consegui reconhecer todas as vozes que fizeram a hiena, mas escutei a voz do ninja. Tenho quase certeza que ele estava ali. Agora irei olhar a descrição e ver quem foram as pessoas que fizeram as hienas, né? Enfim, deixa eu ver aqui, ó. Não, o coral foi a Nicki Moe. Não, reconheci a voz dela ali. Ah, o Hiro fez o Simba. O ninja eu tinha certeza, né? A Kali fez a Sarabi. Não sei quem é aquela Sarabi, deve ser aquela que falou que não tinha comida, provavelmente, né? Esse Ikiru, não sei quem é. E foram só esses que fizeram ali o coral. Não reconheci a voz da Nicki Moe. Não sei como, porque a voz dela é tão única, mas a do ninja eu reconheci ali no coral. Opa. Ah tá, eu só ia comentar ali que eu vi Crono e Dia marcado ali e eles ajudaram a unir com a letra, então. Enfim, gostei bastante dessa música, ela contou de uma ótima forma, a forma como ela cantou em muitos momentos encaixa assim com o momento da história e para a música, com aquele tom tanto quanto irônico falando sobre ele não ter ido lá no negócio lá do Simba, aquele sussurro ali, né, falando que ela que matou Mufasa. E o finalzinho, né? A forma como terminou Vida Longa ao Rei. Algo tão marcante para o personagem. O refrão é bem marcante também. Esse coral ali das hienas participando da música. Enquanto intercala nas hienas no Scar. Também foi algo ótimo. Mas então, essa música vai para a minha playlist de músicas favoritas também. Mas agora sim, o vídeo foi esse. O link do vídeo original. Vai estar aqui embaixo, aqui na descrição. E até o próximo vídeo. Tchau.